Ana Vitória, meu amor, olha, não poderia deixar de registrar esse momento que é muito especial na vida da mamãe. Esse vestido a mamãe usou, eu guardei com muito carinho, porque eu sonhava que um dia ia ter uma filha menina, mas o papai do céu me agraciou com duas princesinhas. E hoje eu tô realizando um sonho de usar esse vestidinho que mamãe guardou com muito carinho. Eu tô realizando o sonho de usar ele em você, filha. E tá linda! Linda! Ana Vitória usando o vestido que a mamãe usou há 30 e alguns anos atrás. Graças a Deus, olha só. Ju, meu amor, você tá linda também. Não poderia deixar de registrar o momento que eu tô experimentando o vestido lindo que foi ganhado com uma amiga nossa, fez esse vestido com as próprias mãos. E a vovó Amélia guardou esse vestido para provar nas netinhas hoje. A gente guardou. E tá aí. Tá linda, minha outra princesa também. Olha que gracinha, minha boneca. Tá linda, filha. É, eu tô até emocionada registrar esse momento. Vovó tá aqui, vovó. Oh, minha filha, Deus é bom o tempo todo. Glória a Deus.